Muito bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Tudo bem com vocês? Bem-vindos mais uma vez a esse canal. Se você é novo, que já vai se inscrevendo, curtindo, comentando, compartilhando e ativando o sininho pra receber todas as notificações. Estou aqui atualizando o Disley Gabriel. Hello! Com tudo que aconteceu aí com Baby Monster. Então, agora vou mostrar a minha personal favorite, que é Xish. Já tem 240 milhões de visualizações, então vamos lá. Sem mais demoras, porque dependendo aqui, se ele achar legal, a gente acaba vendo um pouquinho do vídeo de performance. Só as Beleza. Danças pra gente ver mais. Ah, por favor, gente. Tá. Eu tenho que ouvir isso num pouquinho mais alto. Ah, tá baixo, né? Melhorou? Por quê, né? Porque o olho, né? O quê? Porque, não, e por que tem tanto dinheiro pra poder fazer uma produção dessa, né? Porque eu tentando fazer meu videoclipe com ele. Mano, sai no um quintal aqui de casa, cheio de barata no chão desse mato aqui. Pois é, que do nada um olho de fogo. Que lindo. Que voltou. Uhum. É ela. You know what it is, I be running this, pull up in a ghost, pick up, boo hoo. Vroom, vroom, need a shim, dang it, pop, ding it, pop, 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 pedal to the metal. Click, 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 put them up to the sky, hi, hi. Então ela voltou. Então, e aqui, tipo assim, ela é vocalista. Eu falei, gente, ela não vai cantar, não vai ter um momento dela, porque ela fez o rap, né? Ela tava ali no rap. E daí ela vem com esse take que eu falo, caralho. Nada a ver, né? Nossa, velho. Outra coisa.
coisas, né? A Luísa até desistiu. Cara, eu às vezes fico vendo, tipo, agora, né, com vocês aqui, a galera do canal Haldeman Reacts. É, eu fico pensando, às vezes, se não seria legal, tipo, um dia fazer um investimento, tipo, de pegar um dia essas coreografias e tacar, tipo, no meu canal, tipo, começar a investir nisso. Tenta fazer, nisso, sim, lógico. Porque eu já fiz uma coreografia, tipo, ao vivo, que foi Blackpink, né? Tipo, Blackpink foi a minha primeira experiência, meu primeiro contato K-pop. Com K-pop. E foi Kill This Love, né? Tipo, estouradão. Eu fiz a coreografia e tal e, gente, eu me apaixonei desde então. Até então, não, todo mundo falava que era K-pop. Enfim, deixa eu olhar isso com mais detalhes, essa coreografia de perto. Que eu acho que ela vai ser investida, galera. Fica bonita essa formação, né? É, ela... Gente, eu não sei se vocês já repararam, mas quando elas se separaram, né? Se você fazer filmagem de cima, elas estão exatamente fazendo uma estrela. É uma estrela. Isso, eu acho incrível essa formação também. Essa. Ah, sim. Isso é uma estrela. Eu acho isso incrível. Nossa. Eu adoro isso. Tá ganhando luz só por causa de chifre, né? Tipo, é o primeiro mini-álbum delas, né? Gente, eu não vou falar minha parte favorita, mas comentem qual foi a parte favorita de vocês pra eu saber se, tipo, se identificou com a minha, sabe? Porque na minha visão tem uma parte ali que, tipo, tira um sorriso automático da minha boca, velho. Ah, eu... Que eu acho que é uma coisa, tipo, muito viciante que a gente sempre encontra em girl band, assim... Fica aí, comenta aí pra vocês verem. Ele vai estar nos comentários aí pra ver se alguém fala da parte, o momento. Tô de olho. É. E é isso, pro vídeo não ficar muito maior, essa música foi a Xixi.
E assim a gente termina o Steve React. Se vocês quiserem mais vídeos, não se esqueçam de se inscreverem aí no canal, né? De comentarem e tudo mais, tá bom? Nos vemos no próximo. Um beijo, tchau! Seria.